verdad que muy lindo el entrar al campo y jugar acá con esta camiseta. La verdad que fue algo muy lindo, una satisfacción muy linda. Así que bueno, aprovechar de esto, seguir aprendiendo y bueno, que se sigan dando los resultados. Podendo estrear bem com a vitória e saímos perdendo, né? A gente pôde escutar o que o professor falou no segundo tempo para vir no segundo tempo e virar o jogo e ter com a vitória. Fui bem recebido, né? Teve as brincadeiras, mas é coisa de grupo, né? Coisa de elenco. Estamos num momento muito feliz, vindo de vitória, né? Ganhamos hoje e vamos comemorar a vitória, que quinta-feira tem mais. Gramado novo que vai ser uma realidade, certo? E nós vamos ter que tirar proveito disso aí, cada vez mais trabalharmos em cima dele, trabalharmos no treinamento lá que vai ter, cada vez jogarmos aqui e trabalharmos para tirar a vantagem do que nós temos, tá? É, para mim, voltar aqui para mim é uma emoção diferente, porque eu já dei troço para caramba aqui, então foi. Eu tenho tudo agora aqui, ó, sabe? As coisas vêm tudo aqui, né? Como é que foi? Fala bem. Agora eu queria falar para vocês a importância que tem para a nossa casa. Se nós quisermos ser campeões paulistas, nossa casa vai ser importante para caralho. Terminar o primeiro colocado. Se nós quisermos ser campeão da Copa do Brasil, nossa casa é fundamental. Se nós quisermos ser campeão brasileiro, nossa casa é fundamental. Se nós quisermos ganhar a Libertadores, nossa casa é fundamental. Então, porra, tem que ser fundamental nós jogarmos aqui e passar para o torcedor, certo? O que nós vamos fazer? O que nós vamos fazer dentro do campo? É o que o torcedor vai abraçar. Se entrar dentro do campo agora, tá certo? E não jogar pra caralho, não correr pra caralho, não lutar e falar, porra, aqui, torcedor, nós estamos aqui pra ganhar, viemos aqui pra ganhar, contamos com o seu apoio e vem pra dentro do campo junto com a gente. É muito importante hoje carimbar. Carimbar o que nós queremos, o que nós vamos ser. Então aqui vai ser a grande diferença, porque são 19 jogos jogando em casa no Campeonato Brasileiro. É ir de volta na Copa do Brasil. Aí o Campeonato Paulista levou a vantagem, vamos decidir em casa. Então aqui é a nossa casa. Então eu quero ver hoje um jogo de quem é campeão. Um jogo de time que vai jogar para ganhar campeonato. Então é muito importante hoje mostrar o carimbo. Mostrar a identidade nossa hoje. Do que nós vamos fazer durante a temporada, tá certo? Vamos. Vai todo mundo, hein? Vai até o final. Estoy muy, muy feliz por el gol, por ayudar a mi equipo. Creo que nuestro equipo mostró personalidad para virar un juego difícil, pero nos tuvimos la tranquilidad para hacer eso. Creo que el campo fue muy legal. Gracias a Dios podemos ayudar mucho también para jugar bola no chão, jugar rápido. Eso es característica de nuestro equipo también. Y acho que fue muy bien. Bueno,
gol importante, eu não havia jogando tanto, né? Não estava vindo jogando tanto, então acho que entrar num jogo como esse e poder, de uma certa forma, ajudar o time a ganhar o jogo é importante. Estou muito feliz, é um gol que dá confiança aí para o resto do campeonato e tudo mais. E o gramado, rei do sintético, Rafael! O gramado que eu gosto, eu particularmente gosto bastante de jogar, né? Um gramado que ajuda muito o jogador que é técnico, porque a bola vem do jeito que tem que vir, né? Não tem buraco, não tem grama saindo. Então acho que é um campo aí que vai ajudar a gente até o final do ano. Uma comemoração que o William, a gente fazia lá na África no período que a gente estava lá, né? A gente tentou imitar o pessoal que estava lá, os meninos. Então, rapaziada da Uni Baluarte aí, queria dedicar esse gol para vocês. A gente entrou com mais concentrado e com mais intensidade dentro do jogo. Então acho que a equipe está de parabéns para poder se superar ali, saindo perdendo em casa de 1-0. E depois, com a concentração e a qualidade que a gente conseguiu virar o jogo. Quantas viradas vocês já deram aqui? Porque aqui é nossa casa. E aqui o adversário faz um gol e a gente acredita e vamos para cima, a torcida vai junto e nós viramos o jogo. Talvez no lugar a gente não virasse o jogo. Mas aqui nós vamos virar sempre. Essa demonstração que vocês deram hoje, de tranquilidade, de paciência, de não desistir, de ir para cima do adversário, certo? Buscar o resultado que só interessava a porra da vitória para nós. Isso é Palmeiras. E agora é o seguinte, todos os adversários que vêm aqui sabem que vão encontrar um Palmeiras disposto a alguma coisa. O que nós queremos é ganhar campeonato. Para ganhar campeonato tem que ser dessa forma. Ah, porra, mas nós tomamos o gol. Então vamos tomar gol. Vamos sair atrás. E nós temos que ter capacidade de reação. Quando você sai atrás, tem que ter capacidade de reação. Senão você perde a porra do jogo. E nós demonstramos o seguinte, nós temos capacidade de reação. Com a FAN Online, você pode estudar de casa, do trabalho ou de onde quiser. Inscreva-se. Torcedor palmeirense, você já se inscreveu na TV Palmeiras? Tô esperando. Se inscrevam.